Bem-vindos! Aqui é Dani Pasquim e hoje eu tenho uma convidada mais do que especial, Hannah Pasquim, para ensinar para vocês a maquiagem de boneca russa. Então, bora começar prendendo o cabelo. Em seguida, com a pele bem limpa, a gente vai passar o primer. Eu passei com meu dedo mesmo pelo rosto todo, porém concentrando um pouco mais do produto e massageando na área do nariz, que é onde a gente tem os poros mais dilatados. Depois já vim com hidratante labial e em seguida com corretivo na área dos olhos. Com o dedo anelar, você vai dando batidinhas em todo esse corretivo bem de leve, sem arrastar o produto. Com esse mesmo movimento das batidinhas bem leves, você vai passar uma camada fina de base pelo rosto todo, usando uma esponjinha. A segunda camada vai ser um pouco diferente, já que a gente vai ter que criar uma misturinha para poder fazer uma base amarela e dar um acabamento bem legal. Eu já, inclusive, ensinei como fazer uma verde em outro vídeo, vou deixar o card aqui em cima caso você não tenha visto. Na hora de mudar a cor da sua base, você tem que levar em conta de qual o produto que você está usando, se ele é a base de óleo ou de água, lembrando que óleo e água não se misturam não dá certo. Então, ao invés de usar a tinta facial, que era de água, eu usei o clown, que era óleo. Então, ficou a base de óleo com o clown de óleo também. Óleo e óleo, deu certo. Depois de ter usado esses produtos molhados, você precisa vir e usar algum pó por cima. Aí, eu tô usando maisena para poder selar tudinho. A gente está construindo o tom de pele amarelado, puxando para um bronze, como o da boneca de referência. A maisena antes do pó compacto foi uma camada de proteção para não estragar e manchar o meu pó e deixar a pele mais sequinha. Com um delineador preto em canetinha, eu fiz um delineado fino nos dois olhos e com um lápis preto de olho, fiz a sobrancelha mais arredondada e fina só na parte de cima. Embaixo eu não fiz nada, ó, fiz um traço. Agora pega o seu rímel mais potente e passa muita camada nos cílios de cima, nos de baixo eu não passei. Passa bastante, que é cílio de boneca. Agora a gente vai começar a pintar toda a roupa da nossa babusca. E eu comecei passando bastante hidratante, deixei secar bem, vim com um pouco de primer também no colo. E agora uma base em bastão, porque eu sou muito sardenta e tenho muitas pintinhas e eu vou precisar diminuir isso um pouco para poder criar as outras cores por cima. Além desse fator, também é muito importante você preparar de uma certa forma a pele do colo também, porque quando você passa muita tinta, dependendo da cor da tinta, pode acabar manchando e não saindo fácil no banho. Então, se você preparar bem, vai sair tranquilamente. Quem tem acompanhado o canal já sabe que eu amo fazer um rascunho com essa canetinha de sobrancelha. Então já fiz ali a rosa no meio, as folhas do lado e aí sim vou começar a pintura. Não esquece de jeito nenhum a sua tinta aberta, porque senão vai secar e você vai perder seu material. Tampa ela ou com a tampa, ou se no caso você estiver usando como eu, aproveitando o material da tampa também, coloca um papelzinho em cima que já é suficiente para garantir que não estrague. Com o movimento do punho leve, segurando o pincel fino de cerdas mais firmes, você consegue esse efeito de pintura artesanal, igual às das babuscas. Agora, esse passo, para mim, faz total diferença. Você vai passando as linhas todinhas usando delineador preto e colocando muitos detalhes. Inclusive, pelo tipo da pintura, dá para você descobrir de qual região da Rússia vem a boneca. Passei o amarelo também aí dos lados na minha costela, que é onde vai aparecer quando a Haninha ficar na minha frente. Com o lápis de boca, eu mudei o formato dos meus lábios. Eu deixei o superior mais curto e com esse V maior, e o lábio inferior mais gordinho no centro. Assim a boca fica com um aspecto de boneca. O blush eu usei um bem rosadinho em pó e bem na massazinha do rosto pra frente. Você sorri e vai ficar mais fácil de ver onde é pra passar. Separei o meu cabelo bem ao meio, passei laque, passei a mão e fiz esse rabo de cavalo. Depois eu transformei em coque, mas é só por enquanto. Preenchi meu lábio com batom vermelho mate, vermelhão,
e em seguida passei o spray fixador de maquiagem. E agora o momento mais aguardado desse vídeo, com a minha participação mais do que especial dessa perfeição em criança, vamos transformar ela em babusca também. Então fiz todo o processo, pra ela é uma criança e não tem pintas e enfim, não precisa ficar passando corretivo e muita base, mas precisa sim passar o hidratante também, fazer tudo isso pra proteger a pele, ainda mais sendo de criança, né? Pra não dar nenhuma alergia e conseguir tirar depois tranquilo. Como o cabelo dela é muito clarinho, ela é muito loirinha, eu não quis passar o lápis preto na sobrancelha, que nem eu tinha feito em mim. Eu passei o dela, aquele de sobrancelha mesmo, que é um marronzinho que já é mais escuro que o cabelo dela, mas fiz aquele arquinho também igual. Eu já comentei todos os passos que eu fiz em mim, foi quase tudo praticamente igual o meu quando eu fiz nela, pouquíssimas coisas mudaram, então vou comentar um pouquinho aqui. Por exemplo, pintei a mãozinha dela também, para ela poder segurar a babusca e ficar legal no vídeo. Mas nessa parte, principalmente, eu tive que passar muita maisena para não sair manchando tudo que ela tocasse. No dela não precisei de rascunho, fiz logo direto tudo de amarelo, tirei um pouquinho do meio com demaquilante para fazer a rosa, né, a flor, e fui fazendo direto ali, copiando da bonequinha. Lembrando também que para fazer essas pinturas corporais, os pincéis não precisam ser necessariamente comprados em loja de maquiagem, serem feitos para maquiagem. Você pode usar qualquer pincel que vá dar o efeito do que você quer realmente, né? Agora, se ele vai ser macio, se vai ser duro, se vai ser chanfrado, enfim, são outros 500. Mas não precisa ser exatamente de maquiagem. Mas a tinta em si precisa sim, porque a sua pele, você precisa tomar muito cuidado. Para compor, eu confeccionei esses lenços para cabeça, bem camponesa, e comprei o tecido amarelo e desenhei com canetas próprias para tecido. Eu gostei muito do resultado. A amarração dessa bandana é bem simples, é só dobrar em forma de triângulo, né? Pegar as duas pontas maiores, colocar ali embaixo do queixo e dar dois nós. E depois ir dar uma ajeitadinha e tá pronto. A produção tá prontinha e agora eu vou aproveitar para contar um pouquinho mais para vocês sobre curiosidades e a história dessa boneca russa. E dar alguns recadinhos também. Vamos começar falando um pouquinho sobre a origem dela, que embora muitas pessoas digam que ela não é da Rússia, ela é um brinquedo tradicional russo sim. Só que o que confundem é que ela teve referências anteriores de outros lugares, como as bonecas de encaixe que já existiam no Japão. São chamadas de babushka na Sérvia, que significa avozinha. Na Rússia mesmo, o nome dado é matrioshka. A boneca maior é chamada de mãe e a menor de semente. A maior matrioshka do mundo foi construída em 2003 nos Estados Unidos e é composta de 51 peças. Normalmente, as mais comuns são feitas de no mínimo 3 peças a no máximo umas 7 peças. E desde 2001, Moscou abriga um museu dedicado apenas às matrioshkas. Já houve tentativas de industrializar o processo de fabricação dessas bonecas, só que todas as tentativas foram sem sucesso porque as máquinas não conseguem a qualidade e a riqueza do processo manual. A popularidade da matrioshka começou pelas escolas russas, onde seu formato, encaixe, cores e tamanhos auxiliavam no desenvolvimento cognitivo, na percepção espacial e nas habilidades motoras das crianças. Aqui embaixo na descrição vocês vão encontrar muito mais curiosidades muito legais mesmo, só que não coube colocar tudo aqui no vídeo. Deixe seu like aqui pra gente. Por falar em like, eu vou deixar aqui em cima o meu último vídeo de tigre branco, que tá tendo uma ação super legal pra você poder ajudar os animais em extinção. Muito obrigada pela participação maravilhosa da Hannah Pasquim e a vocês que nos assistiram. Tchauzinho e até a próxima make!